Já sabe, 24 de novembro, Sunrise Party Center no World Convertido em rimpa e batalha entre tio e sobrinho na 24 de novembro, LD Promotions te apresenta Orquestra Quality com Denso Front Tio Wee, batalhando contra de seu três sobrinho na es um denha short blanco, sobrinho Johnny da Big Jam, sobrinho Tito Denso Short Blonde praticando seu uppercut. Sobrino Louie dentro do short corrado e ora com salife manta morde da morde orelha. Quata mais forte. Quata é um coloque de riba pia reter em batalha. Tanto para o aco do Costa Cananete, mestre de um refri. Receita DJ Rudo. E evento aqui está estar 10 horas. Entre 10 para 10 com entrada de somente 15 euros. Depois de 10 horas, pode pagar 20. E para naturalmente o da bom surti e o vai que um coxinha presente. Para mais informação, check a flyer. Ou fiam a Jana na 06-1066-8559. Off e Raida na 06-42-33-38-58. Já sabra 24 de novembro de Sunrise Party Center na Rotterdam. Orquestra Quality com The Front, Tio Wee, sobrino Johnny, sobrino Tico e sobrino Lu. Zoro, babo, tá trempando, babo, não pera nenhum swing de batalha aqui.